olá sejam bem-vindos a mais um episódio do projeto piloto episódio número 79 ou 80? Esse perdi a conta. 80. 80. Olha, uh! número comemorativo. Ué, redondo. <laughs> temos a presença hoje de Miamelo, melo ah. essa pessoa maravilhosa. Bem-vinda. Obrigada. Tô muito feliz de estar tá aqui, sabia? Fiquei ah, feliz com o convite, porque eu gosto muito de vocês. Thaís, então nem se fala, né, Thaís? Isso que eu ia falar, gente. Pra mim é muito especial, ter tá? a Mia, mia. <laughs> é tipo. Nossa, nem sei, vou ter que. Eu vou, não vou contar, porque senão eu vou ter que ficar aqui 20 minutos. Com assim, essa minha há 500 anos, foi minha primeira famosa. Amo. Tem umas, muitas histórias. Não, eu também, é totalmente recíproco. E eu assim, eu. eu agora sim, eu tô conhecendo mais você, né? Então eu posso falar mais da Thaís, eu tenho muito mais, assim, pra falar. Mas eu a Thaís é uma pessoa que eu admiro muito, eu admiro, claro, no trabalho dela. E eu acho que ela é uma das pessoas que, sei lá, ela produz conteúdo de um jeito tão legal, assim, tão orgânico, eu indico ela pra todo mundo. Quando alguém começa esse papo de conversa, conteúdo, eu falo, segue a Thaís. E é muito legal, porque assim, a minha diretora que eu costumo fazer filme, que é super cabeçuda, inteligente, séria, ama a Thaís. Ah! Aí, meu marido ama a Thaís. Ah, eu amo. Sabe, muito, às vezes a também. gente fala de exemplos de pessoas que lidam bem com conteúdo aí, vem em nome de Thaís. Ah, então assim, sou muito sua fã, eu adoro. Eu sou, não vem não. A, você fez uma evolução <laughs> na minha vida de roupas e ah. faz até hoje, assim. Então, eu tô muito feliz de estar aqui. Aí, conheci lo por, por osmose, né, por consequência. <laughs> Mas, na verdade, conheci mais agora que, que fui foi na peça e pude te conhecer pessoalmente. Então eu tô muito feliz de estar aqui. Ah, a gente também tá muito hum. feliz que você tá aqui. Não. O projeto piloto está voltando agora, né? Eu me mudei pra São Paulo recentemente e a gente tinha dado uma super pausa. E você, aquela, você foi a primeira famosa. Você é a nossa primeira famosa <laughs> de fase nova. Yeah! E a gente tá muito feliz, porque o projeto piloto, a gente ficou sabendo hoje que a gente tá chegando nos 3 milhões de plays. Uau, que bom, hein? E, cara, a gente tá muito animado com essa fase nova, né? Legal. E muito feliz de ter você aqui hoje pra gente conversar. E inicialmente, porque eu já entendi que o papo aqui vai render além disso, mas inicialmente, sobre maternidade fora da caixa, pegando o gancho aí da peça maravilhosa que a gente assistiu que vai virar filme que vai, vai virar, virar, filme. virar filme, bicha fina nossa, eu tô tão orgulhosa imagina! Nossa, e é, cara enfim, vou começar falando que eu achei muito impressionante, como a peça tem, a peça tem uma hora e meia, certo? É, por aí, uma hora e vinte sei lá, é muito é, tempo mesmo. É, tipo isso e só você, e todo mundo fica ali sem piscar né Ai, é tipo gente. cara é muito legal e é muito eu acho sempre eu acho teatro sempre muito impressionante porque é muito vivo né está muito, muito ali com a pessoa junto e eu fico nervosa que alguma coisa pode dar errado <laughs> e, e eu sempre fico principalmente em peça que é de rir de comédia eu sempre fico muito nervosa porque eu fico muito tensa se as pessoas vão rir <laughs> e cara e nessa eu fiquei zero assim é muito tranquilo primeiro eu acho muito lindo o jeito que começa, assim, que você entra falando com as pessoas. Acho muito lindo essa coisa de, de, de ter o tempo inteiro esse paralelo com você, pessoa física. Você é tipo, eu achei igual aquele seriado, Fleabag. Você Sim. quebra Ai. o tempo Legal. inteiro, falei, gente, ela quebra a quarta parede e começa a falar com a gente, tipo assim. É. Aí, ah, nessa hora da, da, da autora, eu achei muito engraçado isso e isso e <laughs> isso, porque não é bem assim. <laughs> não, e olha, eu vou te falar, eu tive, acho que eu ensaiei dois meses, sabe? a gente montou essa, levantou essa peça em uns dois, dois meses, mais ou menos, pouquíssimo tempo, né? Eu acho que se eu tivesse mais tempo, ia ter ainda mais intervenções, porque acabou que o tempo foi, a gente teve que começar a correr pra colocar Sim. a peça, mas a minha vontade era fazer observações a cada instante ali, né? Porque eu acho muito legal essa coisa da maternidade, né? Muito. De você tá contando, e você para e fala assim bom, isso aqui é, a, é na teoria, é na prática, vamos, vamos falar isso aqui. É, é bom, né, essa quebra da, da realidade mesmo, e versus eu achei... expectativa, assim. E eu achei legal que você ainda puxa a gente da plateia para participar da peça e para contar as histórias, né? É, então, isso acho é que... muito legal. Não, isso, Lu, você não sabe. Eu acho que é o meu momento preferido da peça. Começou com. Eu, eu acho aquele foto de final de peça muito vazio. Porque as pessoas nem te olham na cara, as pessoas querem a foto. Claro, ah, é. hoje em dia, assim, é, muito mudou por conta da pandemia, né? Enfim, outro, outra história, eu acho. Mas naquela época parecia tudo muito tão massificado, tão foto, foto, foto. Aí às vezes eu até parava a pessoa e falava assim: tudo bom? Você está bem? Tudo <laughs> Tipo, oi, oi. <laughs> Porque, e aí fica uma fila e uma coisa da foto. Você vira foto tem né? Assim. Exato, aí quando eu, comecei, quando eu comecei a, quando eu comecei a entrar na reta final dessa peça, eu comecei a pensar que ia ter essa história da foto também, né? Aí eu falei, nossa, acho tudo vazio esse negócio da foto, eu sei que é legal, também gosto, eu tiro foto com um monte de gente, quero postar, eu, eu entendo, mas eu pensava, Ah, não sei, aí, eu falei, aí o meu produtor, o Carlinhos Grun, ele falou assim pra mim, o, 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 o Fagundes, no final da peça dele, ele pega uma cadeira, senta no meio do palco e conta do processo dele. Ai, eu que falei, coisa linda. Que legal, que legal, eu quero fazer isso. Só que ao invés de falar, eu quero escutar. Tem ah. como? Aí, Na verdade, o meu sonho era sempre estar em roda com todo mundo. Porém, mas muitas, aí era... pessoas. muitas pessoas. E aí e sempre fica muita gente, porque agora eu não saio do palco. Mas antes eu saía, quando eu voltava, ainda tinha mais a metade do teatro ali. Não, e eu e acho que eu tem um muito... negócio da, da mãe é muito carente, né? Não, Assim, ninguém é ouve mãe, bom. ninguém quer saber de mãe. É, eu eu falo tenho que uma mãe... coisa de divisão de histórias Sim. ali que eu acho que é muito cu... uma cura, né? Sim. De você escutar a história Não do é isso, outro eu falo ali, que né? Mãe, as pessoas só acham mãe legal e dão espaço pra mãe no dia das mães. Todo o resto do ano, mãe é feio, cafona, chato, reclama, é ninguém quer mãe. E aí você abre um espaço desse pra pessoa. Nossa, você podia ficar lá 12 horas. E viu? é muito louco, assim, porque eu fico muito impressionada como as pessoas se escutam, porque hoje em dia é tão difícil. É difícil escutar, né? É, uma, uma, é, é difícil, é uma coisa Sim. difícil. E quando a gente faz aquele movimento de, das pessoas contarem histórias e tudo mais, as pessoas estão sem microfone, é, num tchau. Não é o lugar mais perfeito para se escutar, né? Tem gente que fala mais baixo, né? gente que está mais distante. E ainda assim, todo mundo para e escuta. E raro as pessoas, raro as pessoas levantarem no meio, que quando levanto eu fico muito brava, assim, hum. por dentro. Eu falei, porra, vai levantar agora, irmão? Tipo, por dentro, <laughs> sabe? Com muita raiva. É, eu, eu, tô tô eu tenho muitas raivas por dentro, durante a peça, assim. Raivas por dentro durante Lógico. a peça? Você quer compartilhar isso? Coisas que a gente não imagina <laughs> não, que passam pela cabeça. Celular. Ah, ah gente, mas, não. mas, mas aí, isso é óbvio. É, é porque, um clássico. Não, celular é porque te atrapalha muito, não né? Não é nenhuma lo... É tipo assim, surreal. É tipo a bucha de Blair ali, ah, sabe? Fica um gol wow em cima é. da pessoa. É uma coisa de louco. É. Não, me atrapalha porque me dá raiva Não e, entendeu e eu é... olho e falo não é possível aí eu fico assim aí eu fico metade do tempo assim tenho certeza que é um homem que tá fazendo isso <laughs> é um homem aí eu fico tentando ver quem é que tá <laughs> aí teve um dia que eu ainda falei era uma pessoa uma primeira fileira uhum. aí durante o negócio eu ainda consegui fal... ninguém percebeu foi maravilhoso eu tava conversando com as pessoas eu olhei e falei assim é de filho é lá eu falei então beleza <laughs> Mas aí por dentro eu pensei, não é de filho, o filho não toma esse tempo todo. O filho é, é, é pontual, ele é homeopático aqui, ele vai dando Ainda mais problema rapidinho. Horário, né? <laughs> Exatamente. Não, e eu fico pensando, eu sempre, enfim, eu tenho muito essa aflição de quando eu tô conversando com alguém, e a pessoa. Eu tenho muito. Eu preciso muito ser olhada quando eu tô falando com as pessoas. E aí eu fico muito pensando nisso: quando eu tô conversando com alguém, e a pessoa tá no telefone, eu tenho vontade de perguntar assim: mas tá salvando o mundo? qual que é, é uma guerra no <laughs> Tipo, não pode esperar, tá tipo desabando. O que, é, que, que é? Não é possível. Não, e aí, Cara, eu faço, é... eu tenho muita essa briga com o Ivo. Eu falo, eu falo você assim, quando você terminar, eu falo. Ele fala, pode falar, eu tô ouvindo fala, não, não, eu quero, eu quero que olho, olho é. no olho. É. Não, eu, eu sou a, eu sou a rainha do celular também. Mas assim, eu, eu me seguro, não vou no, no teatro, porque, porque eu, até porque eu sei que é um absurdo. Não, é uma como, falta de respeito. E você né, fica com né, um forte na cara, não é. dá pra você disfarçar. É. Nem é. se você tira a ilumina nada, não dá pra disfarçar. E aí, essa semana, minha filha foi assistir, né? Pela com é. ª vez e tal. Só que aí, às vezes, ela vai e fica no camarinha. Ela hoje foi assistir com um amigo dela, foi, ele quis que ela assistisse com ele. E ela ficou assistindo, ela sentou no meio do teatro, bem assim, ó, no meio, no meio. Foi a vez que ela sentou num lugar mais visível para mim. E ela me levanta duas vezes durante a peça. Você, tipo, em tempo de parar a peça, fala, Nina! Exato! Não, assim, terminou não a parou. peça, todo mundo eu... aplaudindo, eu fiz assim, ó. Aí eu achei ela e fiz assim, ó. <laughs> Aí ela? Aí eu... Mãe, não, não. né? Tipo, aí ela subiu para, tipo, normalmente quando ela sobe é uma catarse, emocionante. Ela subiu, eu só falei assim: "Por que, que você levantou?" Aí ela, ai, eu me com vontade de fazer xixi aí. Vou lavar não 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 tipo, Eu falei, Cara, não, aí eu terminou, falei para ela, eu falei, "Cara, para sua vida, você nunca sai no meio da peça. Faz xixi na cadeira." Ela, então tá, a próxima vez eu vou fazer na cadeira. Eu falei: "Faça, faça." Não tem problema. Mas sabe o que eu acho assim, fazendo ah. um pouco advogado diabo? A gente é muito desacostumada aí no um teatro, né? Total a gente eu não, não lembrava uma boas a maneiras. Vez que eu tinha ido ao teatro gente, antes de ver sua peça. Mas, mas assim, ninguém levanta. Só minha filha levantou. então É isso. Eu nunca vi ninguém levantar no meio da peça. Não, mentira, Hã? eu já vi, mas assim, coisas muito... Ai, Você vê que a tá pessoa tá desesperada. Ela, a pessoa baixa assim, ela levanta assim, ó. <laughs> não, minha filha aqui, ó, levantou, fez, gente, levantar. <laughs> a hora que eu vi aqui ó, pelo raio de olho, ela fez um casal levantar. Não, eu fiquei. Eu mas sei. é porque ela se sente um pouco dona. É. Ela, foi, e ela falou assim, ah, mas sabe o que é, mamãe? Eu já sei tudo decoro. Eu falei, então não venha. É, <laughs> <laughs> gente, mas é isso, filho. Veio no mundo é para fazer é a isso. gente passar é vergonha. Não tem outra função. Sabe uma coisa? Aconteceu na última né, na sessão que a gente foi e eu fiquei chocada e preciso falar sobre. É, a pessoa que estava na plateia e você perguntou. Você, do nada tem, teve um momento que você perguntou assim: Tem alguém aqui que é a primeira vez que sai? E aí a pessoa levantou e falou: Eu? Ah, quanto tempo tem seu filho? Quatro. Quatro, <laughs> quatro meses? Não, quatro anos. Quatro anos Cara, sem sair sozinha. Eu vou te falar, que já ouvi com mais idade, viu? Então, já depois ouvi a, a gente. sete anos. Isso, a gente ficou conversando depois E já com ouvi a uma, tinha um de onze, uma de onze e um de sete. Ela tinha ido sozinha, não tinha sentado na primeira fileira. A de sete a de onze eu nem conversei muito, mas essa de sete anos, essa que eu fui, que me marcou muito. Foi uma que foi no Rio de Janeiro. E aí eu perguntei isso, né? Eu sempre pergunta. A pessoa falou: sete. Eu, ah, sete meses, que bom, ano né? Anos. Aí todo mundo começou a rir muito, depois, depois começou todo mundo a chorar muito, porque ela tido com umas amigas dela e as amigas basicamente tinham assim, forçado ela aí, sabe? Caramba. E, então tava sendo um momento muito especial para elas ali. E então começou todo mundo meio rindo, no final tava todo mundo já chorando, porque Putz. ela conseguiu, assim. E aí entra nesse lugar de que realmente tem uma, algumas maternidades que te aprisionam de alguma maneira, né? Sim. Aliás, a, a maternidade, ela te aprisiona em várias maneiras, é. né? Gente, mas vocês não sentem assim? É que eu tinha que trabalhar, não sei o quê. Mas eu senti em algum momento que se eu, se eu não batesse o pai e falasse eu vou sair agora e vocês se virem, todo mundo aqui em volta, eu não ia sair nunca. Não, e você não… Te, sabe qual era o meu maior sonho como mãe? Até hoje, vai. Mas quando eu era, era porque não era mais ainda. Sair e deixar com a mãe. Ai, ah, é. Sabe essa que sensação? Porque é sair sem preocupação, né? É. Ela sabe vai cuidar essa aqui, ó? Não não a gente nunca vai não sei saber. Não tem que planejar nada. Entendeu? Não tem que passar a instrução. É sair, deixar com a mãe. Então, assim, eu Ai. sinto muito essa vontade. Assim, isso é um Mas sonho. quando você deixa com a sua mãe, você não sente um pouco isso? Sinto, mas mais ainda. Aqui ah, hoje, assim, estamos numa num outra idade, todo mundo, né? É diferente já, acho que é mais suave. Porque até foi o que a gente, a gente se falou, né? Porque aconteceu uma coisa muito curiosa com a Thaís. A Thaís foi na minha casa no Rio. O, quantos anos a o a tinha? Tipo três, cinco? Três? Não, três. três dois né? e meio, três. Ela e era ela muito pequena. Ela tava pitivo. muito sugada pela maternidade. Ela me falava, muito sobre isso assim e a minha maternidade com a Nina em alguma em algum lugar ela não teve esse essa função sugadora que normalmente a maternidade tem e de transformação e de a minha vida mudou e a Nina ela meio que entrou no fluxo da minha vida claro, claro eu deixei de fazer muitas coisas é, por ser mãe, por estar numa nova fase. Mas assim, foi muito mais suave. Entendi. E aí, Thaís veio nesse lugar e eu pensei com ela. Falei, ah, puxa. que assim, que diferente, que eu, né? É. Na minha... E também, a Nina é mais velha. Quando a gente tava discutindo sobre isso. Não, e eu lembro de você falar assim, ah, não lembro disso. Dis... Eu também, não, pra e mim... E eu só não... pensava assim, cara, Miguel é foda. Ah. Mim, eu pensava, pô, não, não lembro assim desse... Eu nem sei direito o que, que ela me falou, só sei quando, depois, quando eu tive o Antônio, eu pensei tanto nesse dia, cara. <laughs> eu entendi a Thaís, eu entendi é, a Thaís. Não, era, era, não, é, não só a Thaís, eu tive, outros, eu tive outras epifanias, assim, mas esse dia na minha casa, eu, eu lembro, lembro até no escritório. Isso que eu ia lembro de a gente Eu lembro, gente tá eu, lembro eu também, eu lembro desse dia, assim, porque eu lembro dessa sensação que você tava, que eu entendi, assim. Cara, nossa, muito, foi muito e, difícil. E é muito louco como é diferente de filho para filho. Como é diferente de... E de, muito de, de etapas da sua vida, né? Sim. eu te e outra de... Assim, meu sonho é que meus filhos fossem planilha de Excel. <laughs> Planejou, funcionou. Sabe assim? E ainda até aquela que já tem a fórmula dentro. Que, que você fecha coloca, no e azul. Assim, oh, eita, tá tudo certo, assim. É, a, a, a maternidade é exatamente o oposto disso. A fa falta de controle, né? Tudo isso. Então, quando eu me vi ali... O é, meu marido, ele, o Lucas, ele, ele é muito tranquilo. Ele é muito, sabe, calmo. Muito bem-humorado. planejou muito. A gente planejou muito a, minha, a nossa gravidez. Tarará. Na minha cabeça, ia vir uma pessoa extremamente planejada. Dentro do meu hum. controle do que eu tinha pensado. <laughs> Aí a vida vem e fala, não, não, não. não, não. É tipo eu... assim, não, né não, não. Pra começar o parto. Cara, ele nasceu de quase 42 semanas. Nasceu no. Todo mundo que fala, eu sou, tipo assim, a pessoa até tá chata. A pessoa fala assim, aí ah, tá com 36, reta final. Eu falei, amor, calma. Ele <laughs> não, pode não, não. até 42. É, Aguenta é aí que chata, pode vir mais um sabe? mês, né? Mas assim, o meu foi até quase. Eu fui 42 semanas e três dias E no final você nascer. já não aguentava mais? Não aguentava eu não mais. Chegar nos 42 não, semanas. muitas coisas aconteceram nesse meu final da gravidez, porque eu fiz uma versão, manu... v... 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 versão manual. Versão manual. Ah, e dizem que é horrível. Não foi. Ó! Oh! Eu, foi uma época da minha vida que eu tava meditando muito. Foi uma época que eu consegui estar tá num lugar. E aí, eu me preparei muito para esse momento. E foi muito suave. Foi assim, ó. Te juro. Ela tocou a mão e fez assim, ó. Flu, flu. Foi nesse foi? Flu, flu, que eu te fiz com a, com a boca. Foi o que foi. Muito tranquilo. Caraca, que E aí, que bom. A, uma amiga minha, a minha irmã tinha feito. Tinha tudo. Ela, ela me tinha pintado a coisa mais dolorida e horrorosa do mundo. Então, Sim. eu fui muito, assim, preparada pro pior. Só que a médica disse o seguinte. Você prefere fazer na 37ª semana... Que é mais fácil que o bebê vai estar tá menor, mas ele vai nascer dois dias depois. Uhum. Ou você prefere fazer na 38, que pode ser que ele não vire porque ele vai estar tá maior, e aí ele nasce um pouco maior. Falei, não, vamos para a 38 uhum. prefiro, acho que é mais natural. Seguro. Vamos fazer. Aí meus pais, os pais do meu marido, moravam, minha mãe na Bahia, meus pais na Bahia, os pais dele em São Paulo, e a gente no Rio. Quando aí a gente foi na, na sei, eu esperava eu e o Lucas um procedimento. Sei lá, foi assim nesse blu blu que eu falei para vocês. <laughs> Quando a gente saiu de lá os dois ainda meio, sabe, meio chocados, tipo foi? meio. Uh, Peraí. Aí a gente passou a mão no telefone no carro, cada um ligou para sua família e falou: vem para cá. Vai nascer. Vai nascer. Aí minha sogra ia desmarcar uma reunião. A gente não, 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 não. Faz essa reunião que você vai fazer agora. Não. Daí você vem. É tipo um o erro, chama... né? Cara. Um erro. Trinta e semanas. Demorou. Tá 41 e dois dias. E todo mundo naquela ansiedade. E, é. Ansiedade. Chegava, eu chamava assim: saiam daqui da minha casa todo mundo e aí eles foram eu tenho um tio no Rio que é um, um baita conhecedor do Rio de Janeiro das ruas um estudioso sobre o Rio de Janeiro que então legal. eles fizeram assim Todos turismo os com o tio Milton. Do todo, Rio todo eles conhecem a história inteira do Rio de Janeiro das bibliotecas de lugares que nem existem mais no Rio de Janeiro porque eu falava sai eu é. daqui porque eles só ficavam olhando para minha barriga tipo e, e aí você tá achando tá vindo você acordava todo mundo já te e falava como você tá se sentindo? Eu, aí é, fiz, tive. To, eu, eu fui muito é, ativa na minha gravidez. Minha gravidez, as duas foram bem tranquilas, sabe? Na minha cabeça, eu ia ter um parto normal, como que tive com Nina, né? Ali, exercício até o final da gravidez, Virou muita coisa. Virou papá. tranquilo, tudo certo. Aí eu tive toda a dilatação. E, não, e ele não descia. <laughs> então eu tive todo o parto normal, eu tive 10 de dilatação e fiz uma cesárea. Então, e aí a cesárea já teve que ser maior do que o comum, porque ele já tava mais baixo e barará. Então assim, já começou daí a minha, a minha perda de controle, que eu achei que ia ser tudo... E foi indo, aí o Antônio foi, veio nesse lugar aí de... Sabe aquela maternidade típica que você fala assim, olha, me mudou... mudou. Veio pra mexer comigo, veio para realmente eu me questionar. Principalmente porque, assim, sou uma pessoa muito impaciente. E o Antônio, ele exige de mim a paciência. <laughs> a essência a ah? da palavra paciência. Não é paciência, é uma, é uma outra coisa que eu acho que não tem nem nome ainda no, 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 no dicionário brasileiro. A paciência, Antônio. É, exato, é uma paciência, assim, de um outro lugar. Com ele, não é, não é na bronca. Com a minha filha, tudo... Eu falava assim, Nina? E ah, funcionava! Era muito tranquilo, assim. Não que era tranquilo, mas... Funcionava o que eu achava que era o, era o certo. Foi intuitivo e, e, e com a Nina tinha uma coisa meio assim... Porque eu dei muito trabalho. Eu fui muito arteira. Eu fui, assim, <laughs> das, das minhas tias falarem pra minha mãe... Sabe que não tem problema. <laughs> então, assim, esse é nível, assim. E aí, cara, a Nina era um... Era um, um, um totem de... Olha como eu sou... Olha como eu dei certo na vida. Sabe? Aqui. Eu fui, olha assim, olha só, olha onde essa eu menina que eu criei, entendeu? Que todo mundo era assim, gente. Parabéns. Eu falava, ah, eu sei, obrigada. Era bom que eu tinha até pé no show. Eu falava assim, um, obrigada. Menina levantou no meio da peça, só que deu a lembrar. Isso daí. Não, e agora? É. Aí veio o… eu achei, agora que eu não cheguei. quando adolescência. é, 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 é mas aí, vamos voltar pra menina pequenininha. É. A gente, que talvez seja bom quando dá trabalho criança. Não, e mais o que? Exato. E assim, eu fico até feliz, assim, que ela não me escute, que ela se rebele mesmo, assim. Porque a pior coisa na vida é você ser essa pessoa. Que todo mundo espera que você seja e legal. e que todo mundo ache super que legal. Que cabe na expectativa. Que cabe na expectativa. Que era o que ela era, entendeu? Ela hum. era uma criança. Ela era assim, ela mudava de escola dois dias, ela já tava 100% adaptada. Ela mudava de Estado. Dava <laughs> então, dois dias, ela tava 100% adaptada. A gente fez uma série que eu vestia Mia… Que é, eu posso explicar. Ah, eu e gente, amo. Aliás, é... todo mundo elogia os looks. Eu também. Eu também. Sabe o que eu faço? Redondo. Eu volto pra ver referência pra vida. Ah. Fala, deixa eu ver o que, que eu vesti ali, que ficou legal, deixa eu ver maquiagem, deixa eu ver. Eu amei, amei. Não, foi muito bom. Foi um trabalho. Aliás, assista, de fazer. eu posso explicar, que é. Pelo menos vai lá ver os looks, que vale a pena. Uhum. <laughs> Não, e é isso, assim, eu gravidésima, eu imensa, porque ao contrário da minha, eu viro uma grávida gigantesca, <laughs> eu viro um. um enfim. E tem mil coisas, enfim. E aí eu lembro da gente, da gente chegar no camarim, ver para decidir alguma coisa do que eu falava. E aí, Mia, tá tudo bem? Ela, Não. Uhum. Tá nada bem. Tá foda. Nossa, tava aquela, aquela tava época. No auge, foi bem, tava época muito nada. difícil. É. Muito, muito. E era a pandemia, gente. Gente, a gente ia filmar. Imagina, eu, eu grávida, sei lá, de quanto eu tava. Eu lembro que eu não podia ir no set. Ah, né? eu lembro. E eu ia, porque eu não conseguia. E aí eu ia com aquela roupa de apicultor e 300 máscaras <laughs> e aquela barriga que não cabia em nada. E, nossa, assim, a minha sensação corporal era horrível, mas eu lembro muito disso. E foi muito importante esse programa, até pra, pra minha relação com a Nini, pra Nina, porque eu, eu, ela tava no Rio, né? Ela tava na semana dela que ela tava no Rio de Janeiro com o pai dela. E aí, e quando ela voltou, ela tava, assim, acho que no auge do momento mal dela. Tava mal, tava triste. Muitas hum. coisas, assim. Muitas transformações. E, e até minha, como mãe, sabe? Foi muito bom, assim, essa… Eu dei vários passos pra trás, sabe? Eu entendi que, assim… Eu assumi que eu sou mãe de primeira viagem, de adolescente, sabe? Eu tenho muito o que aprender. Eu achei que eu tava com o jogo ganho. Isso que foi… Entendeu? Por isso que eu tomei uma rasteira tão grande. Hum. Enquanto eu tava ali lidando com o Antônio, que era um caos desde que nasceu… Na minha cabeça, a Nina tava resolvida. E aí, não, foi até logo. Deixa eu só voltar pro. Só pra terminar do programa. E aí Eu levei ela uns dois dias comigo lá. E aí a Camila, que é uma pessoa que eu amo de paixão, que é a maquiadora, que ela também é Beck Invocou da Duda, né? Ela é maravilhosa. Nossa! É, perfeita ela é perfeita. Ela não, maravilhosa mas maquiagem super moderna muito e ela assim e ela é e a Nina ama ela sabe porque ela é moderna porque ela é descolada porque, e a Nina tem esse olhar de gostar de pessoas assim e aí ela fala, trocou altas ideias com a Nina lá tipo a Nina tava numa época que não tava querendo ir na terapia e aí um dado momento elas começaram a, as meninas lá falando ai tô muito feliz hoje eu tenho terapia e eu só vendo a cara da Nina assim olhando para as meninas que ela tipo admira e as meninas fazendo altas maquiagens nela e ela já amando aquele rolê e tal e as meninas Aí a outra, nossa, minha é manhã, tô muito feliz. Aí eu falei, nossa filha, sua é hoje, ela é? é. Tipo, jamais, assim. Porque antes eu tava assim, não vou, não quero, não sei o quê. Tava naquela fase muito ainda resistente, Reativa. né, a terapia. Mas aí voltando a, até que onde encontra esse lugar, Nina e Antônio e peça e tudo mais, né. Que um dado momento da minha vida, Antônio com dois anos, Nina com dez… É, ainda pré-pandemia Lucas recebe uma proposta para vir para São Paulo E eu odeio mudar Odeio Nossa, você eu, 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 A gente eu falou, eu você pavor. falou disso antes pavor. Eu tipo, finco o dedo no chão e não gosto E não quero sair do lugar <laughs> Gente, a minha não gosta Porque... de viajar, posso contar? Tá, não, pode, óbvio eu não gosto, eu não gosto, porque tudo dá trabalho e é caro e a mala e tem que... Óbvio que chega lá, eu curto e eu sei que é transformador. Mas o processo, né? É porque tudo, assim, tudo que me tira do, do lugar me apavora. E aí Lucas, não, vamos voltar para São Paulo. É, claro, ele queria voltar pelo trabalho, mas ele falou uma coisa que foi onde ele me convenceu. O Lucas é sempre muito sensato, sabe? Aí ele falou assim, cara, vamos voltar pra nossa família, sabe? Aí... Porra, me deu uma sensação tão boa pensar que eu ia ter rede de apoio de novo. Nossa, Nossa a voz por perto, sabe? Uhum. Coisa que a gente não tinha até dois anos e meio de Antônio, assim. E aí, então, a gente fez uma logística insana de mudança, que era… Nina… Eu, Nina Antônio ficaríamos seis meses. Lucas ia ficar indo e vindo, final de semana. Depois, eu e Antônio viríamos para São Paulo. Nina ia ficar o resto dos seis meses com o pai no Rio para terminar a escola. E aí, eu viria todo final de semana pro Rio para ficar com ela. Bom, mas aí eu também teria preguiça de mudar desse jeito. Não, mas assim, isso aí já tava. Eu já tava aí já no movimento. Minha preguiça, ela é quase que, ela é, ela é quase que antes disso daí, sabia? Não, depois que vai, a você A minha vai, preguiça né? não é do a, do fato, do fazer. Olha que louco. É, é do, do pré. É do pensar. É, do, é do, do vai dar tudo errado. É num. É, não, deixa como tá, pelo amor de Deus. Tamo aqui, tá tranquilo Aí a hora que vai, eu não tenho tanto problema com esse ir e vir, sabe? Ah. Meu problema mesmo é o antes, assim, eu acho. E aí. O que, que eu fiz? Falei, gente, 10 anos, Nina. Tava, Entendeu? Todo mundo pareceu ter entendido e tava todo mundo tranquilo. Todo mundo, menos eu. Aí eu falei, bom, eu vou procurar uma terapia pra Nina, porque eu acho que ela em algum momento pode se sentir, sei lá, deixada, né? Tô preocupada. vou… É importante que ela faça essa transição dos meus seis meses aqui para os meus seis meses lá, e eu uhum. vindo de uma maneira sim orientado por alguém que sabe a fazer isso aí fui na terapia aí ela conheceu a Nina fez lá a sessão com a Nina quando ela voltou para mim ela falou assim olha eu achei a Nina assim muito criativa nessa idade é o que, o que é importante para resolução de problemas achei ela muito tranquila com, com todas as decisões que vocês estão tomando ela uhum. me pareceu estar tá muito por dentro de tudo eu acho que ela não precisa vir mas você não quer ficar uhum. aí eu não, não. fiquei gente na terapia infantil maravilhoso sabe quando você sai e passa outro cliente você faz high five que era de uma criança de 5 anos assim. eu falei não estou acreditando aí fiquei na treta porque realmente estava destruída né o Antônio chegava na creche segunda-feira a professora dele falou assim as segundas-feiras são muito difíceis para o Antônio para mim também. minha abraça. não, tipo assim péssima porque o Lucas vinha final de semana na sexta eu ainda estava feliz sábado eu já estava puta da vida porque ele embora o sábado ou domingo e nunca me falava o dia exato porque eu ficava tão mal e assim, era, foi horrível. E eu não gosto de ficar longe. Tem gente que gosta no relacionamento de teus. Meu eu sou Deus muito Deus. colada com, com o Lucas, sabe? Eu não gosto, eu não tenho. Gente, é muito fofa. Família liga pro Lucas e fala assim: Lucas, aconteceu isso? Isso, o que você que acha? Tudo, tudo, ele resolve roupa. Não, eu, eu, eu provo eu, eu, eu falo pra todo mundo, eu falo, eu tenho dois clientes, é. eu já sei o rosto do Lucas. <laughs> Mas tá <laughs> pronto <tô> em paz. <laughs> E aí, enfim, eu, eu tenho essa, essa coisa de gostar de ficar junto, de estar tá o tempo inteiro colado. Então, sofri muito nesse período todo, né? E aí, quando eu tava saindo de um dia dessa terapia, o Pablo Sanabrio, que é ator e ele é produtor de peça, ele me ligou. Eu tava, na, juro, na, <coughs> na porta da saída da terapia. Ele falou: Mia, você conhece o Instagram que chama Mãe Fora da Caixa? Eu falei, não. Ele falou, cara, tem um livro aqui dela. Eu acho que a gente tem que fazer alguma coisa disso. Ah, aí, eu, aí era um prédio, sabe, super bonito no Rio, assim, que a parte de baixo era meio um museu, tinha umas maquetes, tava meio vazio. Aí eu fiquei nessa sala falando com ele andando de um lado pro outro, sabe quando você fica empolgada, você fica falando andando? Uh -huh. Eu sou muito assim, se eu tô empolgada, sentada, eu morro, né? Eu fico no telefone meio falando, andando. <laughs> aí eu, indo falando com ele, falando, ah! e, e outra, tinha meio que estabelecido. Que eu não ia pegar nenhum grande projeto, porque eu tava segurando a onda pro Sim. Lucas. Ele sempre segura a minha, era minha vez de segurar pra ele. Ele tava em São Paulo, eu tava cuidando das crianças. Então não era para eu pegar nenhum grande projeto. Só conforme ele foi falando, e ele tinha adotado a Manuela fazia, sei lá, nem nenhum ano, né? Então ele também tava cheio de, de, de questões da maternidade, da Sim. paternidade, né? Então a gente foi falando no telefone aquilo. E aquilo foi me dando um trocando as histórias. Bem eu pensei, como você eu faz, falei, né? cara, tô, vou topar que de repente eu recebo alta da terapia. <risos> <risos> eu vou resolver. E no foi o que aconteceu, cara, porque óbvio, além de eu ter feito esse trabalho de muita investigação pessoal, né? Do que é a maternidade, das coisas como essas coisas batiam, reverberavam em mim, pros outros, nessa né, troca com as outras pessoas. É, eu, de fato, fiquei sem tempo porque eu comecei a ensaiar e eu não podia mais ir na terapia, <laughs> então eu de fato parei na terapia. Mas foi um processo assim realmente de cura que eu tive ali, porque eu e o Pablo a gente falou assim, cara, vamos fazer um projeto só de mulheres mães, vamos chamar só mães. Que legal. E aí a gente começou a chamar essas pessoas, só que assim, além delas serem mães, elas eram perfeitas para aquilo. Sabe? Não é que só eram mulheres mães, eram as pessoas perfeitas para aquele projeto. Sabe? Era foi, realmente esse é um projeto que ele é, ele é muito redondo, né? Ele é muito redondo, ele é muito especial mesmo assim. Ele tem quando eu fui assistir a peça para ensaiar, né, quando eu tava voltando, eu fui assistir o que a gente tinha gravado. Aí, pela primeira vez eu assisti a peça, né? O ah, vídeo não é a mesma coisa, uhum. tal. Mas eu vi ali uma coisa tão bonita, assim, eu entendi que a peça era é muito maior do que eu. Sabe, eu vi um negócio tão legal ali, eu fiquei tão, assim, orgulhosa. Eu já, eu já sou muito, é um projeto que eu sou muito orgulhosa. E eu não sou, eu sou bem rígida com as coisas que eu faço, bem, assim... E esse é um projeto que, assim, eu, eu tenho muito orgulho dele. Porque eu sinto o quanto ele é importante para as pessoas também, sabe? Sim. Não, o mais legal de estar tá na plateia é. Primeiro, eu assisti a peça de um jeito muito curioso, porque é do lado de uma amiga sua, né? Então, tipo assim, ah, minha, mia, mia. Eu falei, gente, ela ah, é A pessoa que vai ficar aqui durante uma hora e meia segurando essa galera toda olhando para ela. E aí tinha uma senhora do meu lado, que era uma família, né? Eu vi que vão muitas famílias, né? Tipo assim, a sogra, a mãe. É, né? E aí, primeiro que essa senhora que ficava do meu lado só Ficava assim... É assim mesmo. É, é desse eu jeito. Amo. Eu é, amo. É, que as é pessoas muito, é, né? É, assim, então, assim... Eu acho que é, é um pouco a peça é de todo mundo, assim. Porque a gente Ai, identifica é. e a gente vê tipo assim... Ah lá, igual fulano. É, e a outra coisa que, que eu achei muito... Assim, assim achei mágico. Eu tá? Amei mesmo. Fiquei fã. Parabéns. Arrasou. Mas a, a coisa mais legal de todas é os altos e baixos que você conseguiu passar. tipo, da hora que você fica lá interagindo com o bebê... De você querer quase chorar. Aí, na hora que você vai... Corta, aí você já tá desesperada, rindo, chorando, rindo, chorando. É. Numa, uma versão meio puerpério coletivo e todo mundo numa catarse de tipo... <gasps> É assim mesmo, é assim mesmo, como é, dizia. Uma sabe? vez me perguntaram assim, como que você define a maternidade? Eu falei, olha, acho que é uma montanha russa de emoções, sabe? Eu acho que é o melhor jeito pra, em uma frase, definir a maternidade. Que é isso, é, é tanto, né? É. Não, é isso. Eu fico, tipo, cara, eu não aguento mais. Ai, será que eu quero mais um? É o meu monólogo <laughs> constante, constante. É o meu monólogo. Não, eu tô, interior. tipo, já com vontade de chorar, porque eu lembro. lembrando. Não, e sabe qual é a frase é que muito, eu falo muito é. lá em casa de ser mãe? Eu falei, gente, eu preciso contar pra minha... Porque é, é. muito... Você tá fazendo 300 trabalhos de mãe, é. que... Que, que eu, toda vez que eu falo, alguém sai imitando. Que eu falo que até calada eu tô errada. Eu acho que é a frase <laughs> da mãe, assim, é tipo, tudo eu tô errada. É, mesmo é... quando eu tô certa, sabe? Lá em casa é assim, sumiu, não sei o quê, ó, mãe. Eu falo, é. gente, eu não tenho a menor ideia o que é isso, eu não sei nem o que é, <laughs> por que vocês estão me perguntando? E alguma coisa, porque a minha mãe? Eu falo, gente, é muito esse lugar. E ao mesmo tempo, é um lugar muito do. Miguel, que já tem sete anos, é muito a minha mãe. Falou. Aí outro dia eu falei para ele, eu pintei cabelo, eu falei, Miki, o que, que você achou? Ele falou, mãe, o seu cabelo é o mais bonito do mundo. Ai, oh. gente. É isso, assim, o Miguel é 100%. Nossa, mãe, como você é linda, como você é fofa. Aí teve um dia que eu tava no carro com um amigo e eu falei assim, gente, eu tenho certeza, eu não sou doida. Eu até eu falei alguma coisa assim, é. Como eu falei? Eu falei uma coisa assim, eu tenho um monte de defeito, mas doida eu não sou. Aí o Miguel falou, mãe, você não tem defeito, você é a melhor mãe. <risos> <Todo> <risos> <teu amigo>. <risos> tipo, venci <laughs> na vida. Vem ser. E aí, linda. ao mesmo tempo, é isso. É tipo, Miguel, sai daí, o jacaré vai te pegar. A gente, na Amazônia, é tipo, Miguel, o um jacaré é um real, não é desenho, sai! <laughs> é esse... Assim, é, não, e assim depois assim não sei se você vai sentir isso, eu senti muito isso assim até onde você aonde você tem que parar Porque a minha vontade é que mostrar para eles para eles não, Assim, pra eles já chegarem lá, né? Só é. que eu falo muito isso com a minha terapeuta, assim: o chegar lá é, o, é, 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 o, é andar, é. é o errar, é acertar. É. Não tem como chegar lá. É que tipo, não tem atalho. Você, você vê eles indo em direção à parede e deixar. É, Aí você fica: né? não, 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 não faz isso. Não pinta o cabelo dez vezes, seu cabelo vai ficar. Só que assim, eu pintei. É. Eu passei por isso, eu entendeu? Sei o que... é. é isso. E... A gente tem que ter agora um episódio do adolescente. É isso, tem. Cara, medo desse episódio. Ai, eu tô não, é, mas é muito, assim, é muito é, é, é muito interessante essa e outra, é, é onde pra mim eu senti o abismo geracional, sabe? Ah. Chegando ali, por mais moderna, legal, jovem, você acha que... Você... Acabou, amor, acabou. Eu mando emoji rindo, ai, cafona, ai mamãe, não é nem cafona, né? cafona eu falo eu, né? Não, isso não, imagina, só pode usar esse emoji aqui se você, se você tá sendo irônico. Eu falei, meu, meu Deus do céu, agora Ai. eu tenho que <laughs> reaprender é a, a linguagem do emoji. Minha conta, então, você vai agora começar a produção do filme. É, vou mais, mais pro final do ano. É, acho que é outubro. Eu começo. Eu termino, eu fico com a peça agora até dia 28 de agosto. Sim. Então, se você ainda não assistiu, Corra! Últimas semanas, não sei se volto. Mentira, eu devo voltar. <laughs> é porque eu amo essa peça, ela é muito legal. Eu, essa peça ela é meio ela é muito física, né? Ela então é eu considero física. ela, parece que ela, eu acho que ela me dá a sensação de atividade física depois. Não, eu lembro que você falando assim: sabe? "Ah, eu preciso, eu tô treinando porque eu preciso me preparar para a peça". E eu pensei assim: "Ah, legal". Aí quando eu vi a peça, eu lembrei disso, eu falei: "Ah, entendi". Nossa, é totalmente. <laughs> Realmente precisava Eu eu, se eu levo os meninos aonde eu faço ginástica, eu fico muito, eu comecei há pouco tempo a fazer ginástica lá, né? E eu ficava: "Vamos assistir", e aí, eles foram. E eu fico muito feliz que eles falam: "Ah, agora entendi", <laughs> sabe assim, que Por eu fico quê? falando. Eu fico pensando, as pessoas chegam lá na segunda eles, vamos lá, segunda-feira, e eu pensando, moço, vocês não sabem o que, que eu fiz no final de semana. Ontem. Agora eles já entenderam. Mas é cansativo, mas eu acho que tem uma sensação, assim, de prazer até de atividade física que eu tenho, assim, com essa peça. Então vou voltar, mas enfim, agora a gente termina mesmo, dia 28 de agosto, aí faço a peça, nesse meio do caminho faço uma outra série, é, de uma outra coisa, mas muitas coisas legais, assim, estão acontecendo, tô feliz, tô no momento, acho que... Muito legal da minha carreira. Eu fiz, eu fiz um filme agora que eu não sei quando vai sair nem nada, mas bem diferente das coisas que eu tô acostumada a fazer, sabe? Nossa, eu não vejo a hora. Eu falei, eu falei até ontem isso, né? Eu tava dando um monte de entrevista, depois eu falei, nossa, preciso baixar a expectativa, porque eu tô numa expectativa tão alta desse filme, porque realmente foi um filme muito importante pra minha carreira, assim, sabe? Do que eu vivi ali. De fazer esse. Porque isso, né? Eu sou uma atriz. Que faço humor e eu vivo nadando contra essa correnteza, assim, né? Porque eu poderia surfar mais nesse humor. Não poderia, surfo um monte, né? Faço muitas coisas. Eu amo fazer humor, acho, aliás, dificílimo e acho um dos gêneros mais democráticos que tem, porque você consegue falar de coisas assim. Dificílimas ou chatas ou de um jeito que você consegue agregar e chamar todo mundo, até o próprio tema de maternidade, né? Você viu quantos homens tinham lá na plateia? É lindo, é é. sabe? Saindo de lá e o que eu recebo de feedback depois de Nossa, fui jantar com meu marido, aí ele começou a chorar do nada e, e já fui parada na rua por homens para falar gente, eu amei a sua peça. Então eu acho que o riso ele tem esse poder, né? Mas nada como poder fazer tudo, né? A minha grande operação como atriz é é poder fazer tudo. Né? Esse que é o legal, né? Sim. Então, esse filme, eu acho que vai ser um filme bem legal. Então, acho que eu tô numa fase bem interessante, assim, da minha, da minha carreira, sabe? E tô bem aquela pessoa que eu sempre duvidei. Eu tô com 41 anos, né? Aí, quando eu era mais nova, eu via as pessoas, assim, com 40, 50 anos, falando assim... Nunca me senti tão bonita, né? nunca ah. me senti tão bem. E aí, agora eu tô me sentindo assim, real. Tá muito gata. Real. Sim, e é. foi, mas tá muito gata. Mas eu acho que tem uma coisa ali da, da maturidade mesmo, que eu nunca acreditei que era possível, sabe? Mas eu acho que tem com certeza. É possível. É. Você está vivendo essa realidade. <laughs> Exatamente. É isso, gente. Vamos viver essa realidade. Minha muito obrigada por estar Ai, aqui eu com amei, a gente. mesmo. Assim, foi muito rápido. Eu acho que a gente já pode ir encomendar. Já vamos agendar o dois. É, é um dois, também um café na casa da Thaís. É, vamos levar as crianças. Vamos, cachorros vamos. e crianças, cachorros né? né? a gente tem esse conto. Nossa, que é... ainda tem isso, assim. Eu adotei o cachorro que a gente... e já gente... ficava ligando pra mim. Gente... Minha, faz o quê? O um cachorro? Nossa, dá muito trabalho o cachorro também, né? Nossa, não, ontem eu saio o dia inteiro, aí eu cheguei, a Mara, que é a funcionária que trabalha lá em casa, ela falou, nossa, você não sabe, ela subiu aqui na bancada, comeu toda a vagem, comeu todo, ela comeu o almoço inteiro. Eu falei, meu Deus. Ah, eu falei, não, gente, meu cachorro tá com problema que eu chegava, no, no, no negócio da… da, da... Da base, de encontro, da bacia, do não sei o que nossa Fim, é, dureza, dureza então força pra mães força de pet nós, também mãe guerreira <laughs> obrigada por estar aqui com a Imagina, gente que eu agradeço. as pessoas que quiserem te seguir no instagram, qual é a arroba? arroba miamelo com dois L's é isso, espero que vocês tenham gostado desse episódio hum. sigam a gente também nas redes sociais Amei. arroba projeto pelo outro podcast arroba Thaís, Para... Thaís Farage <laughs> luta Ferreira, se inscreva no nosso youtube e a gente se vê na próxima beijo, um beijo. boa, tchau este podcast foi produzido pela tom pats.